Vamos falar que um jovem de 19 anos foi preso suspeito de planejar um ataque aí a uma escola de Guaraci. Ele confessou a intenção de invadir uma instituição à polícia e já estava, gente, se preparando para ação. Veja só isso. Um arsenal pesado. Entre as armas apreendidas está um rifle semiautomático, além de munições. Elas estavam na casa do pai de Cleiton Mateus Ribeiro da Silva, de 19 anos, e pertenciam ao jovem, que se mudou da capital paulista para Guaraci e as trouxe na mala. A suspeita é de que seriam utilizadas em um ataque a uma escola. As armas estariam na casa do pai dele, que era onde ele estava ficando. Quem me liberou a entrada e a vistoria na casa foi a madrasta. Inclusive, eu posso afirmar com certo conhecimento que eu tenho de armas, que nesse caso, ele estava com umas armas com um potencial de letalidade bem grande. Segundo pessoas próximas, o rapaz era obcecado pela fama e desejava colocar em prática o plano para aparecer na televisão. Ele falou que realmente ele tinha intenção de fazer alguma coisa, queria ficar famoso, inclusive. Ele disse que ele não conseguiu o feito dele, mas que se isso o tornaria famoso mesmo assim. Eu disse que provavelmente sim. A história chegou à polícia depois que a família de uma adolescente de apenas 12 anos registrou um boletim de ocorrência de assédio e ameaça. Assim que se mudou para a cidade, há pouco menos de um mês, Cleiton teria passado a conversar com a menina com o intuito de se relacionar com ela. Durante as conversas, ele teria falado a ela sobre a intenção de conquistar fama após invadir uma escola e ainda teria a convidado para aprender a atirar com ele. Como ela se recusou a participar do plano, ele teria ficado revoltado e passou a ameaçá-la de morte. A advogada da família da menina conta que Cleiton também tentou convencer outro adolescente a manusear as armas. Ele perguntou se ela queria aprender a atirar, que ele ia ficar famoso. Perguntou para os dois menores. Depois eles falaram que não, que eles não queriam aprender a atirar, falou que ele tinha arma, que se quisesse era para ir lá na casa dele, onde ele estava. E eles falaram que não, eles se negaram. Num dado momento ele volta a pé, senta junto ali com eles e começa a ameaçar os dois, falando que ia pegar o menino, falando que ia pegar ela, que sabia o nome dela, que sabia onde ela morava, que ia na porta da casa dela, se ela contasse essa história. Foi este escrivão de polícia quem registrou o boletim de ocorrência e soube do plano envolvendo a invasão da escola. O avô falou que ouviu de populares que ele disse que tinha uma missão, que tinha vindo para a cidade uma missão, que ele ia ingressar numa escola, que depois ele iria ficar famoso. Isso que acionou um alerta ainda mais para a polícia tentar localizar ele de qualquer forma. A história surpreendeu até a madrasta do jovem, que colaborou com a polícia e autorizou a busca no imóvel onde as armas foram encontradas. Isso ajudou a polícia civil a agir rápido e evitar o pior. No momento, antes de saber das armas, ele negava, a gente ouviu ele informalmente sobre a ameaça da menina. Hora que o investigador localizou as armas na casa da madrasta através de autorização, aí ele se calou e falou que não tinha nada para falar. Cleiton já tinha procurado a delegacia de Guaraci horas antes do plano ser descoberto, com a justificativa de se informar sobre os procedimentos para atirar segunda via de documentos. Mas a polícia não descarta que ele tenha ido para levantar informações sobre o efetivo existente na cidade, ou até mesmo para se certificar de que a adolescente não estaria o denunciando às autoridades. Ele poderia estar sondando os passos dela, né, para saber alguma coisa sobre por que que ela veio na delegacia. Até então, nós não tinha conhecimento que seria essa pessoa. A polícia, ele admitiu a intenção de invadir a escola e afirmou que escolheria um local onde não estudassem crianças. Ele disse que seria uma escola onde teria que ter pré-adolescente, não poderia ser com pessoas que já tivessem alguma idade e também não queria saber de criança. Antes de colocar este plano em prática, ele planejava se vingar de um desafeto na cidade. E ele ia tentar se vingar primeiro desse desafeto e depois daria sequência
no feito com a escola. O jovem não possui passagens pela polícia, nem tinha registro das armas, cuja origem também vai ser investigada. Quero aproveitar a oportunidade para tranquilizar as mães e o pessoal das escolas, que isso aí é um caso isolado. É uma coisa que acontece que é difícil até você evitar, mas que é os valores distorcidos dessa nossa juventude que faz com que essas crianças não tenham ideia de futuro. Ele, se você conversar com ele, você ia perceber que a vida dele tinha um passado e tinha a data em que ele tinha um sonho de fazer alguma coisa. Ele não tinha outro plano de futuro. Ele não tinha uma visão de que depois disso, tudo se resumia até isso. Parabéns aí ao trabalho da Polícia Civil de Guaraci. Parabéns ao Kleber também pela reportagem, né? Como o delegado contou, que caso gravíssimo esse, né? Eu estava acompanhando aqui no estúdio. Gente, que história doida desse rapaz que foi preso. Será investigado agora pela polícia a questão das armas também. Mas olha só, com o sonho aí de se vingar de outra pessoa e de ficar famoso. E o delegado comentando, né? A gente conversa com ele e é uma vida assim vazia, né? Não tem expectativa nenhuma de nada. Doente, né, gente? Precisa de um acompanhamento psicológico também. Caso gravíssimo, mas graças a Deus aí a polícia agiu a tempo e nada ocorreu.